Os Miseráveis. Vitor nasceu no Jardim das Margaridas, erva daninha, nunca teve primavera. Cresceu sem pai, sem mãe, sem norte, sem seta. Pés no chão, nunca teve bicicleta. Já Hugo não nasceu, estreou. Pele branquinha, nunca teve inverno. Tinha pai, tinha mãe, caderno e fada madrinha. Virou um ladrão, Hugo um salafário. Um roubava pro pão, o outro para reforçar o salário, usava capuz e o outro gravata. Um roubava na luz, o outro em noite de serenata. Um vivia de cativeiro, o outro de negócio. Um não tinha amigo, parceiro, o outro tinha sócio. Retrato falado. Vitor tinha cara na notícia, enquanto Hugo fazia pose para revista. O da pólvora apodrece, penitente. O da caneta enriquece impunemente. A um só resta virar crente, o outro é candidato a presidente.